Wherever it's going, I'm gonna chase it. What's left of this moment, I'm not gonna waste it. Stranded together, our worlds have collided. This won't be forever, so I try to fight it. We're beautiful now. Chico, mais uma vez gravando um vídeo aqui pra vocês. Beleza, pessoal? Tô tranquilo também. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E se vocês estão perdidos aí no mundo, velho, a nova expansão do The Sims 4 foi anunciada na Gamescom e tá lindo, tá maravilhoso, tá épico. E eu vou comentar pra vocês aqui nesse vídeo pra vocês não ficarem perdidos aí. Mas também tem uns avisos aqui antes de começar a falar tudo. É que hoje ainda, às 2 horas da tarde, tem a minha análise do trailer da nova expansão. E amanhã, na quinta-feira, eu vou fazer um vídeo também falando o que eu mais gostei e as minhas expectativas e tudo mais para essa expansão. Então, hoje às 2 e amanhã, quinta-feira, às 11 horas da manhã, vão ter vídeos aqui para vocês, beleza? Tudo separadinho aí para vocês não ficarem perdidos. Já tô avisando aqui para vocês. E claro, tem meu Twitter, meu Facebook, que vai estar sempre avisando para vocês quando vai estar saindo o vídeo, e também meu Snapchat. Estão todos aí na descrição do vídeo para vocês. Então, vamos falar aqui sobre a nova expansão do The Sims 4 que foi anunciada. Ela se chama Junte-se a Galera. Nossa, puta nome bosta. Entre elas é um novo mundo chamado Winterberg e que vai ser inspirada na Europa, tendo praças movimentadas, uma área comercial, clubes agitados e também ilhas particulares. Meu Deus do céu. Os grupos sociais estão de volta e você pode também escolher em qual você pode entrar, né? Igual aconteceu no The Sims 3 Vida Universitária. Cada grupo, né, tem o seu interesse e também a forma de como eles vão se reagir com o seu sim e tudo mais. Então, é basicamente os grupos sociais do The Sims 3 Vida Universitária. A gente vai poder escolher, a gente vai poder fazer tudo e, cara, tá incrível, tá lindo isso. Eu não sei se vai funcionar da mesma coisa como o The Sims 3 Vida Universitária, mas sim, vão ter grupos sociais. Isso já tá na descrição lá da página do The Sims. Também vamos ter novas danças, mas com isso o sim terá que aumentar o seu nível, né, de habilidade de dança. Ou ele pode ser DJ também, aumentando o seu nível de mixagem. Exatamente, você vai ter 2 novas habilidades, tanto de DJ como de dança. E cara, tá muito da hora as novas danças, eu gostei muito. E é o que os sims vão fazer, eles vão praticar dança até a morte pra conseguir dançar da hora, porque eu gosto muito disso. Vamos poder criar clubes e também criar dentro dos clubes que a gente for personalizar pontos de encontro, recompensas, o que a gente quer que os sims façam e tudo mais. Então, tudo que os clubes vão fazer com os nossos sims, a gente vai poder criar e personalizar eles em cima também. Então, a gente não sabe como vão funcionar algumas coisas, como, por exemplo, esses pontos de encontro. O que seria esses pontos de encontro? Talvez vão ser pontos de encontro para cada grupo social. Então, um grupo social se encontra ali, outro grupo social se encontra aqui, entendeu? E eu acho que isso a gente vai poder fazer com os clubes de dança, mas ou talvez seja esse ponto de encontro é onde que vai estar mais aglomerado de pessoas, tipo uma pista de dança e tudo mais. Então, basicamente a gente vai poder personalizar esse tipo de coisa. Então eu vou gostar muito de estar criando clubes. Eu sempre gostei de fazer isso quando The Sims 3 cai na noite, e agora eu vou tentar fazer isso aí, né, no The Sims 4 junto-se a galera. Então tudo isso a gente vai ter de ferramentas por enquanto, assim, de importante a gente tem isso que foi anunciado. E claro, vão ter outras coisas que eu vou estar comentando na minha análise das 2 horas, então não percam. Isso daqui que eu tô falando é tudo por cima e tudo que eles falaram e confirmaram pra gente até agora. No meu vídeo das 2 horas tem o que eu percebi no trailer que pode vir ou não a ter também. Então assistam o meu vídeo lá, que tem
um pouco mais completo as informações, talvez, e algumas coisas que eu tenha pra falar pra vocês. Mas agora que eu já falei aqui, né, sobre o que essa expansão vai ter de especial, que ela vai ter de diferente e tudo mais, eu vou falar a minha opinião, né? E, velho, essa expansão tá animal, velho, eu não tenho outra palavra pra descrever. Eu gostei de todas as novidades, eu gostei das danças, eu gostei dos DJs, dos clubes, das cidades, dos grupos sociais, da cafeteria, que a gente vai ter cafeteria também. Nossa, velho, é muita coisa que eu fico até perdido no que eu vou fazer naquela expansão quando ela chegar. Ela é tipo uma junção de The Sims 3 caindo na noite, com os bares, com as baladas e tudo mais, com o Showtime, com algumas coisas ali que tem, tipo, o malabarismo com fogo, o DJ e tudo mais, e o The Sims 3 Vida Universitária com os grupos sociais e com a fogueira, que vai estar de volta também. Então cada um tem um ponto ali que eles foram pegando e criaram junto a galera, e tipo, ficou uma expansão muito grande, porque foram várias coisas que a gente viu durante essas três últimas expansões que eu falei, né, do The Sims 3. Então, coisas que estavam fragmentadas, estavam meio que separadas, né, no The Sims 3, eles pegaram, juntaram e fizeram isso pro The Sims 4. Isso foi muito bom, porque a gente não tem coisas fragmentadas. Tem o tema, eles lançam com o tema e acabou, tá ligado? Tudo que poderia ter naquele tema, e isso tá sendo muito bom no The Sims 4. E também a gente vai ter lugares secretos pra gente estar explorando, né, e isso vai ajudar muito a não enjoar muito rápido, assim. E eu acho que a gente não vai ter como enjoar muito rápido também, porque a gente vai ter como criar clubes, ter uma festa com o maior número de pessoas, criar festas do jeito que a gente quiser, porque eu sempre quis fazer uma festa com que meus times tivessem aqueles holofotes, tivessem luzes de neon, DJ e tudo mais no The Sims 4, né, porque boates, entre aspas, né, no The Sims 4. Porque a gente tem os boatos que vieram no jogo base, mas eles não são lá grande coisa, né? Agora a gente vai ter clubes de verdade, vai ter tipo dança, vai ter coisa diferente. Então a gente vai gostar bem mais de estar indo pra clubes, acredito eu, do que pras próprias boates do jogo base, porque vai estar muito mais interessante ir pra um lugar onde você pode ter grupos sociais, ter várias coisas pra você fazer. E eu também vou gostar muito porque tem aquele mod que aumenta o número de sims por lote, né? Eu acho que o que eu peguei foi 80 sims por lote, então vai lotar lá a balada, já lota as boates no The Sims 4 base, então acredito que vai lotar muito mais os lotes e os clubes desse The Sims 4 junto com a galera que estão animais, velho. Pelo menos aquela boate que mostrou bastante, que é um lugar meio que parece antigo e tudo mais, aquilo lá tá animal, velho. Acho que vai ser um dos lugares secretos que a gente vai ter pra explorar, mas, velho, vai estar muito louco. Eu acredito que essa expansão vai realmente trazer a galera para mais próximo pro The Sims 4. E ela tá trazendo muita coisa, trazendo tipo coisa demais. Então eu tô gostando disso, porque a EA não tá tipo sendo vamos botar umas coisinhas aqui, umas coisinhas ali. Tipo, ela pegou tudo e vamos botar tudo, tá ligado? Eu quero que essa expansão seja tipo o futuro do The Sims 4, tá ligado? Que eles façam as próximas expansões também terem tudo, tá ligado? Então, eu tô torcendo muito pra essa expansão sair muito bem. Acredito que ela vai estar saindo num nível muito bom aí pro The Sims 4. Ela é muito importante por ser a segunda, então tem que sempre manter um ritmo bom de expansões. Não pode ter uma expansão bem bosta, porque a gente daí não vai comprar. Mas essa realmente tá incrível. Eu tava esperando por The Sims 4 Pets, mas The Sims 4 Pets pode esperar, porque esse é o meu tema predileto pro The Sims, baladas, clubes e tudo mais. Esse é o meu tema que eu mais gostei sempre pro The Sims. E é por isso que eu tô animado pra caramba pra essa expansão. Acho que muitas pessoas que estavam lá no meu Twitter, estavam no meu Facebook, gostaram bastante, gostaram tipo, muito. Então, eu acho que essa é uma expansão que vai prometer bastante pra galera. E ainda a gente pode ter novas informações da expansão na sexta-feira, com mais coisas que vai vir direto também da Gamescom. Então fiquem ligados no meu Twitter, no meu Facebook. Eu não vou conseguir fazer vídeo na sexta-feira, eu faço no sábado, porque eu não vou estar em casa, mas enfim. Coloco lá no meu Twitter, no meu Facebook, algumas novidades que a gente possivelmente vai ter na sexta-feira, beleza? Então é isso. Você gostou? O que você achou aí dessas pessoas? Eu achei maravilhosa. Comente aí nos comentários. Obviamente, né? Comentar na onde, né? Se não for nos comentários. Então comente aí embaixo o que vocês mais gostaram. E se você ficar falando, ei, mas cadê o bebê? Cadê o bebê? Velho, dane-se o bebê. Eu tenho já meus clubes, eu tenho já minhas danças, eu tenho tudo. Dane-se, eu tô cagando pro bebê agora. Eu tô cagando pro bebê. Eu quero essa expansão agora. E ela vai lançar somente em novembro. E eu tô cagando pro bebê. Um beijo na sua bunda e tchau.